Aí, ó, Johnnyzinho, escado mais uma vez, ó. Cheia das canoas, mano. Não, tá nem cortando o barco já. Aí, botou um barco, velho. Botou a cabeça com o barco. Eita caralho, vai beber água. Bebeu água com a minha, sim. Ó, perdeu, né? Mas eu tenho que olhar pra frente, mano. Bater. Olhar pra frente, olhar no movimento, tá ligado? E aí a carne pode bater na sombrinha. Bater na minha outra. Não, tem que ir trabalhando, né? Ele recolhe 1 metro, o bicho leva 2, 3 metros pra ir de novo. Olha lá, meu negócio. Temporada de pesca, filho. Ela ficou azul. Pode errar, porque o chicote é aquele que tem que falar pra certo. Olhar pra aprender, mano. Pra aprender. Leandro, mostra muito da ilha, não. Quem sabe? Ó, mas era pra estar nessa briga também, mano. Ai, diferente fora agora, mas tem nada aqui. Ficar mais caro. Agora você não precisa desse terceiro aqui, né? Olha lá, o tamanho dele. Olha lá, cara. Olha aí, maluco. Olha. Caralho. Foi, porra! Rodou, moleque! Olha, Johnny!